não sei o que é Pink Money. Pink Money, eu tenho a impressão que tem alguma coisa a ver com o dinheiro fornecido pelo público LGBT. Não sei se tem muito a ver, mas pelo que eu... Por onde eu já ouvi esse termo, eu tenho a impressão que tem relação com isso, mas... Não sei exatamente o que é. Não, não faço ideia. Já me falaram antes, mas na minha mente agora não tô lembrado. Não, não tinha ouvido falar ainda. Eu acho que é artistas usando a... o meio LGBT para se promover. Eu acho que é isso que foi o que eu ouvi falar na internet. Para mim, Pink Money não é? Seria todo o retorno em dinheiro vindo do público LGBT. Então, teriam, por exemplo, um clube de dança ou então alguma marca que se aproveite disso para poder ganhar esse dinheiro. Então, para mim, o Pink Money seria esse retorno financeiro que esse público pode dar. Na minha cabeça, é um interesse midiático na comunidade LGBT. E esse interesse midiático, ele gera um lucro financeiro, né? Está começando o Zona Multicor e hoje a gente traz um debate que provoca muita discussão e polêmica. Estamos falando sobre o fenômeno do Pink Money. Mas qual é o dinheiro rosa da bicha? A expressão Pink Money se refere ao poder de compra da comunidade LGBTI+. Segundo o IBGE, a renda média de lares homoafetivos chega a ser 65% mais alta que a média das famílias compostas por homem e mulher. A Outlawdership, uma associação internacional de empresas, indica que somente no Brasil, 420 bilhões de reais são movimentados pelo Pink Money. A ambição de captar essa grana rosa trouxe a atenção a um nicho muito forte de consumo. Passa a ser estratégico para uma empresa, por exemplo, moldar uma imagem pró-diversidade. Rola uma lavagem rosa. O pinkwashing é essa repaginada que a gente vê nas empresas, reposicionando a imagem para se tornar mais atrativas para o público LGBTI+. Para conversar sobre as raízes e os efeitos dessa tendência, a gente recebe hoje o El Leal, sociólogo e conselheiro LGBTI+. Seja bem enviada, frango. Obrigada. Todas. Eu queria que tu explicasse para a gente o que é o Pink Money. Então, o Pink Money é um termo que aparentemente começa a ser usado mais pela militância nesse momento, né? Mas antigamente os estudos de marketing sempre relacionavam isso ao que chamado tipo empresa friendly, que seria as empresas amigas da população LGBT, ou antigamente quando a gente chamava de GLS, né? Tipo, um local GLS. Inclusive até hoje rola essa piada, né? A gente falar tipo, ah, esse local é GLS, a piscina é GLS, essa boate, esse bar é GLS. Mas que na real o termo friendly era sempre utilizado para isso, assim, para as pessoas que são LGBTs aparentemente ter noção de que aquela empresa defende elas. Mas a questão é muito mais complexa do que isso, né? Porque o Pink Money estabelece uma relação de lucro através de alguns sentimentos e alguns pertencimentos de algumas identidades relacionadas com o nosso processo de consumo. Então, é muito mais complexo do que isso, do que ser apenas um friendly ou ser apenas um GLS. E aí o Pink Money estabelece que existe um mercado e a gente denomina isso como mercado. Hoje em dia, o movimento político LGBT tem pontuado muito sobre isso porque tem percebido que existe uma aproveitação muito grande desse termo e desse mercado. E sobre o pinkwashing, o que é que tu pode falar assim pra gente de definição? Então, o termo pinkwash, ele geralmente ele é bastante utilizado dentro dos debates políticos com a pretensão de expor algumas empresas ou alguns, por exemplo, Israel. A gente denuncia muito de que Israel é um pinkwashing, porque afirma que existem vários direitos LGBTs, tem parada LGBT, Tel Aviv é um ponto de pegação, etc, etc. Mas vários outros debates em relação aos direitos humanos, da população, por exemplo, que vive Israel, do conflito que existe com os palestinos, das ocupações ilegais nos territórios, são colocados para debaixo do pano para sempre falar que, olha, aceitamos LGBTs, mas aí esquece as coisas ruins que a gente faz. Então, muitas empresas utilizam isso como uma estratégia de mercado. Vamos dizer que a gente é LGBT porque a gente ganha um público, a gente ganha imagem de que a gente é bonzinho, legal, inclusivo, etc. Mas, no fim das contas, a galera, sei lá, um gerente de um banco, ele é demitido porque ele se casou com outro cara e quer colocar ele no plano de saúde, né? Tipo, a mulher que trabalha no supermercado, o supermercado diz que é friendly ou que inclui, que passa por um processo de aceitação dos LGBTs para que os consumidores LGBTs vão lá e comprem naquele mercado. Mas a funcionária não necessariamente é tratada da maneira correta porque ela é LGBT. E de que maneira esse fenômeno ele se associa a formas de opressão, de direcionamento ou de controle?
Então, na verdade, quando a gente está consumindo algo, e aí os estudos do consumo, por exemplo, moderno e contemporâneo, apontam isso de uma maneira muito nítida, a gente não consome só pela necessidade básica de uso daquele produto. A gente não bota só uma camisa qualquer porque a gente precisa se vestir, digamos assim, quando vai na rua. Existem não apenas as questões dos gostos, a questão do tipo da gente ter dinheiro ou não, mas existe uma coisa que os estudos de consumo apontam, que é o fato de que a gente cria uma espécie de delírio, uma espécie de sonhar acordado, em que a gente consome algo achando que aquele algo que a gente está consumindo vai suprir algum desejo nosso muito subjetivo, assim. É tipo, eu preciso comprar aquela coisa porque aquilo dali vai me deixar feliz. Ou aquele sentimento quando a gente compra algo, a gente está querendo muito e fica super feliz e louco para chegar em casa, botar aquela roupa ou usar aquele jogo de videogame que a gente comprou na loja, etc, etc. Então, para além da questão de simplesmente consumir algo por necessidade, a gente consome também movido pelo desejo, movido por essa vontade. E é justamente nesse momento em que a gente consome alguns aspectos da coisa, sei lá, do Pink Money, a gente não apenas tem uma vontade de consumir algo porque acha aquilo legal, mas também existe uma necessidade, inclusive nossa, mais subjetiva, de tentar colocar aquele consumo como um motor para suprir o nosso desejo. Então, tipo, digamos assim, eu vou consumir só coisas LGBTs na ideia de que eu estou, sei lá, vivendo numa bolha ou que consumir aquele tipo, determinado tipo de produto vai melhorar o meu sentimento, vai, tipo, deixar meio protegido naquela realidade. Sendo que, na real, a realidade lá fora, no mundo real, cru, etc., é bem diferente. Então, todo o processo de consumo, ele parte por uma ideia de tentar convencer você a que você tem que consumir aquele tipo de coisa, porque vai suprir algum desejo seu, algum sonho seu naquele momento. E aí, esses mesmos estudos apontam que existe um momento posterior, que é o da frustração. Quando a gente cai em si e percebe que, tipo, olha, aquele meu desejo de ser livre não foi feito. Sei lá, o comercial de carro. Aquelas pessoas andando, correndo, tipo, do carro, seja maravilhoso, você vai ser linda, etc. Por que só tem pessoa bonita, por exemplo, no comercial de televisão? Porque justamente a gente, às vezes, associa o consumo de determinado tipo de produto com a beleza, com o sucesso, com a nossa vida perfeita e maravilhosa. Depois que a gente consome e entra num processo de frustração, a gente percebe que aquilo ali não aconteceu, a gente vai consumir o quê? Outra coisa. Vai procurar outra coisa para consumir, saca? E isso acaba entrando um pouco nessa questão do Pink Money, porque a gente acaba consumindo alguns tipos de produtos achando que aquilo vai se resolver nosso problema, né? Tipo, que aquilo vai suprir, vai se sentir meio aceito pelo mundo, pela sociedade, pelo problema que a gente tem em casa, nossa família, pelo fato que a gente é pé na rua, a gente leva pedrada, ou sofre preconceito no espaço de trabalho. Só consumir não vai resolver esse problema, saca? Tipo, acho que é preciso que a gente tenha uma noção disso. Como é que a gente cria uma consciência, um filtro crítico sobre essas empresas que têm essa investida com o Pink Money? Então, eu acho que a primeira coisa fundamental nisso tudo é entender que o consumo, ele não tem que ser tomado na sociedade nossa, né, contemporânea, por mais que a gente viva uma sociedade capitalista, consumista, etc, etc, que a gente não tome isso como uma prioridade em nossas vidas. Que a gente sabe aproveitar, tipo, que é a simplicidade do dia a dia, do que é estar com o boy que a gente fica, né? O que é estar com o nosso amigo ouvindo música, conversando, tomando uma cerveja, coisas da nossa vida simples que a gente tem que começar a valorizar e não achar que a gente só vai ser feliz porque a gente comprou X coisa. Acho que o primeiro passo é esse, assim. O segundo passo é, se a gente vai consumir algo, que a gente pense de quem a gente está consumindo e que empresa é essa. Porque, por exemplo, ele botou uma bandeira de arco-íris na vitrine, mas na real está usando aquele dinheiro que eu estou consumindo para financiar pessoas que me atacam a minha liberdade. Então, assim, a grande treta é que a gente só existe porque a gente tem dinheiro, não porque as pessoas respeitam a gente. Por exemplo, os dados que falam em relação aos milhões que a gente acaba tendo, que a gente tem mais dinheiro que os heterossexuais porque a gente não cria filhos, porque a gente é privado de adotar crianças, né? Tipo, na sociedade da gente, assim, é bizarro. Então, se a gente não gasta com dinheiro com escola, com educação das crianças, com saúde, etc., então a gente tem mais grana. E aí as pessoas começam a olhar pra gente no mercado dizendo assim, vamos atrás deles porque eles têm mais dinheiro, não porque eles acham que a gente é gente. Entende? Uhum. E eu acho que esse comportamento, por exemplo, dono dessas grandes empresas que financiam tantas pessoas fundamentalistas e que querem nosso fim, nosso extermínio, ou que fala que a família está sendo destruída por conta da nossa existência, é um grande exemplo disso, assim. Ou vocês acham que os grandes empresários capitalistas do país sentam numa mesa para dizer, precisamos entender que os LGBTs são legais, são gente, são humanos, vamos fazer um capitalismo que compreenda isso. Eles estão querendo saber do nosso dinheiro, assim. E a gente tem que ter noção em relação a isso. Então, toda vez que a gente for consumir, a gente tem que repensar, tipo, aquela empresa que eu estou gastando toda a minha grana, o que é que ela está fazendo com aquilo? E, inclusive, também lembrar que não é só a nossa pauta LGBT, tem a pauta em relação aos direitos trabalhistas, não adianta a gente consumir, sei lá, em uma grande empresa de supermercado, que
né, tem condições análogas ao escravo, à escravidão, né, tipo o que a gente chama de escravidão moderna, não adianta pensar isso. Eu sei que também é difícil a gente problematizar tudo e pensar em tudo que a gente está fazendo, mas quando a gente tiver tempo, disposição para esse tipo de coisa, que a gente faça isso, né? Que a gente prefira, sei lá, comprar algo com alguém que é autônomo, que você sabe que luta cotidianamente por aquele tipo de coisa. Algum amigo seu que faz roupa, que sabe que tem um trabalho incrível, que merecia ser valorizado, se você tem mais grana, incentive que essas pessoas continuem produzindo e fazendo esse tipo de coisa, para que a gente crie uma teia real e não uma falsa teia que financia a gente, que odeia a gente, assim. A gente vai para um rápido intervalo e volta já. Mas antes, lembra que se você quiser participar do nosso programa, basta mandar seu vrá de até um minuto para o nosso e-mail, bonita, zonamusicou@gmail.com ou para a nossa página do Facebook, Zona Musicou. Eu, quando eu comecei a trabalhar, a promover eventos e festas com a bandeira LGBT, levantando assim com orgulho, não existia essa história de Pink Mama. Existia o que existe hoje, muita violência nas ruas, nas famílias, nas escolas. Assim, não existia essa história de Pink Money. Quando eu soube Pink Money, foi nos anos 90. Eu tinha uma parceria muito grande com o Mix Brasil, que era um site, não é? Assim, o maior site LGBT da América Latina. E eu me colocava ali como simpatizante, desde pequenininha, simpatizante porque eu sou uma adepta da cultura LGBT. Então, eu sempre frequentei as baladas LGBT. E nesse momento que estava surgindo essa história de Pink Money no mundo, de forma positiva, tá? Que é um mercado que existe onde os LGBT, as pessoas LGBT, ou os simpatizantes, pessoas como eu, consumimos esse produto. Agora, eu como pessoa que já, além de militar, trabalho, né, pagamos impostos, abrimos o mercado de trabalho para as pessoas LGBT tá trabalhando. Também as pessoas héteros que trabalham aqui, elas são tocadas, elas têm que ter empatia, elas têm que saber qual é a missão, a nossa missão aqui, enquanto local de encontro da comunidade LGBT, que isso fique muito claro, local de respeito. Não é? E um local também que movimenta essa economia, que é uma... E o que é positivo que eu vejo? É uma empresa, a gente tem que ver isso, uma empresa que cuida para que esse público não seja explorado, tá? Isso que a gente tem que estar atento, entendeu? Isso que a gente tem que olhar. E não se é homem, se é mulher, se é travesti, se é gay, se, sabe? São pessoas que estão envolvidas, comprometidas. Eu me coloco no lugar dessa pessoa, porque eu não quero ver estatística que é uma população que mais comete suicídio ou que mais pensa a população jovem LGBT. Eu, como psicóloga, assim, eu me preocupo demais, porque geralmente é uma dor muito em silêncio, essa dor, não é? A família às vezes nem percebe quando vê e sabe. Então é isso, acho que a gente tem que se preocupar com a vida das pessoas, não é? E eu me preocupo com a vida das pessoas que frequentam meus espaços, seja o Instituto Boa Vista, seja o espaço de cultura, né, seja o espaço de metrópole, de Bar do Céu, o espaço da rua. Eu não tenho nada a ver com a rua, mas eu me preocupo muito com a rua. Eu quero que tudo dê certo, entendeu? TVU, 50 anos da nossa TV pública.